Previdência com Emílio Paganini. Apoio Cultural Madeireira Viziac, onde você encontra tudo para sua construção com os menores preços e os produtos de qualidade. Faça uma visita. Fala galera, estivemos em Itatiba, no Itatiba Esporte Clube, evento Babel Revival 30 anos. Três shows internacionais, Thalissa, W, Network. A gente conversou com alguns artistas e os melhores momentos do show também você vai conferir comigo aqui. Pessoal, uma satisfação aqui em Itatiba. Eu tô com o Mauro. O Mauro é o rei das celebridades, o camarim das artistas. Recentemente entrevistamos a Ana Castela, também é um doce, né? A Ana é maravilhosa. Minha equipe fez o camarim dela aqui no Sossega Madalena. E assim, o camarim dos famosos, que é a minha equipe, sempre nos melhores shows, como hoje. Sim, pra você ter uma ideia. A gente veio de Matão aqui interior, próximo a Araraquara. Legal! Estão gostando da festa? Que clube lindo, que festa lindo, maravilhosa. Não é? Né? E o camarim? Maravilhoso. Maravilhoso. E depois vocês podem degustar das delícias também. Obrigado. Eu queria que você falasse, 2024 tá pintando, tem novidades? Muita coisa boa. Uma grande festa fantasia que vai ser lançada hoje aqui na Babel 30 anos. Vai ter uma surpresa muito grande. Quem gosta do Bruno Mars? Tá brincando que virar pra cá? Quem gosta do Bruno Mars? Fica ligadinho. Me segue no Instagram, você vai saber. Passa as redes sociais. Ó, tá aqui embaixo, ó. MauroF.tv. Fácil, hein? MauroF.tv. É isso aí, é só seguir que é sucesso. Obrigado, meu querido. Obrigado. Obrigado. Você acha que a música, em geral, melhorou? Porque aquela época era uma época de ouro. Você acha que são fases? A cena musical.